Vamos contar. Boa noite. Um grande pernambucano disse: um patriota não morre, vive além da eternidade. Sua glória e o renome são troféus da humanidade. We'll be right back.
poucos dias, há pouco tempo, quando eu fiz 86 anos, recebi um presente valiosíssimo dos meus filhos. Esse livro sobre os Lusíadas, A Paixão da Minha Vida. É um livro altamente ilustrado, foi todo desenhado por mim e escrito na minha maquininha velha, antiga, cheia de defeitos. Mas agora o texto se transformou num livro muito bom e foi um grande presente. Muito obrigado a todos. Meus amigos, aqui estão o menor e o maior livro da minha vida. Ambos importantíssimos. Esse menor é uma edição completa dos Lusíadas, como se não bastasse, legível, e como se não bastasse, tendo no fim um glossário, foi impresso na Alemanha. Os alemães são notáveis, hein? Legível e com um glossário. Esse é o menor. E o maior livro que eu tenho é Dom Quixote de La Mancha. O Engenhoso Fidalgo, Dom Quixote de La Mancha, de Miguel Cervantes Saavedra. Vejam aqui, ó. Dom Quixote num cavalo. Sancho Panza num burro. Dom Quixote alto, magro, longilíneo, intelectual, orador. E Sancho Panza baixo, gordo, analfabeto. Cada um de nós é um pouco de Sancho Panza e um pouco de Dom Quixote. Cada um de nós tem os seus idealismos e cada um de nós tem as suas burrices, as suas ignorâncias. Mas às vezes as ignorâncias de Sancho Panza são mais importantes na vida cotidiana do que o idealismo de Dom Quixote.